Marcela, muito animada para assistir teu novo espetáculo. Obrigada, professora. Eu fico feliz em saber disso. Você tá desanimada? Não. Que isso, imagina. Não, não tô desanimada. Eu vou te dar um conselho. Você precisa de um diretor que te valorize. O Christopher não é diretor para você. Você pode criar sua própria companhia. Pense nisso. Obrigada, professor. Eu vou pensar com calma, só que agora eu tô um pouquinho atrasada. Eu preciso ir, gente. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Marcela, não vai embora. Eu adoro seu trabalho. Me dá uma dó. O que aconteceu? Tá doendo muito? Tá, eu acho que quebrei meu tornozelo. Calma, vou te levar pro hospital. Eu pensei em me afastar definitivamente da dança. Além da lesão, quase todas as experiências que eu tive nesse meio artístico me mostraram que dificilmente eu teria uma estabilidade financeira. Não gostaria de depender de editais e de fomentos esporádicos para sobreviver. Quando me vi quase desistindo, o Marcos me convenceu a entrar na Escambo Cultural. Eu aceitei por educação, apenas para ajudá-lo nos projetos. Mas, para minha surpresa, ele me anunciou como diretora de dança da instituição diante de pessoas importantes da área. A partir daí, criamos o projeto Amor por Toda a Vida, onde inicialmente criamos um grupo de dança que se transformou na Portos Cia de Dança. Agora que eu voltei, vamos fazer de tudo para ter uma grande companhia. Vamos fazer de tudo para ser uma grande companhia. Vamos mergulhar fundo nesse objetivo.